teacher. Good Hey, good morning. Morning. Hello, hello. Hey, good morning. Tia, que livro? O único que tá faltando, Laila. É mesmo, esqueci. Tá faltando. Deixa a mina, guys. Estou fazendo as anotações aqui. Bom dia, tia Jeremília. Good morning, Mariana. Good morning. Teacher, você tá conseguindo me ouvir bem? Tô te ouvindo bem. Tá. Ontem eu tive que fazer um negócio que quase foi impossível. O quê? A minha mãe, ela tem uma amiga que mora nos Estados Unidos. Aí, na filha dessa pessoa, só não sabe falar em português. E você conversou com ela? Aí, única coisa que eu falei com ela foi hello, porque eu não sei falar mais nada. Ah, mas nem tentou também, né? Ai, ai, ai. Nossa, Davi, nem perguntou o nome dela. É Julia. Perguntou mesmo assim, né? Teacher! Oi! Teacher, eu faço... Eu sei, eu já recebi isso. Minha mãe ontem imprimiu. Eu vou explicar direitinho. É a de inglês, né? Essa daí é a de inglês? Lívia? Yes. Essa que você tá mostrando aí é a de inglês? É a folha de inglês? Sim, é a última de inglês. Deixa eu só dar um... Olha. Mostra aí de novo, porque foi... não foi a Titi que digitou, não. Eu vou te colocar grande aqui. Calma aí, não mexe, não. Ah, sim. Eu vou explicar, mas depois eu vou mandar um vídeo para os pais de vocês por via transmissão, explicando direitinho. Mas eu vou explicar na aula também, tá bom? Porque quem Teacher, já quiser tô fazer. com. Eu tô com essa folha aqui já pra mim conseguir entender melhor, Isso. tá? Tá bom. Ótimo. Morning, guys. Helena, Liz. Esse Galaxy J2 Core aqui é Sofia? Sim. Deve ser, tia. Porque Sofia, eu não tô vendo Sofia participando das minhas aulas, não. Ei, tia. Ei. Esse Galaxy J2. É, Tia, não, ela não eu tem participado, não. Ela Bora não lá. tá mais falando comigo. Exato, não vejo ela falando, participando das aulas, não. Vamos lá, Sofia. Ô, tia, você consegue ligar a câmera dela? Mas só se ela aceitar. Ela, eu mando o convite, aí ela clica se ela aceita ou não. Temos 18 alunos, tem uma galerinha ainda para chegar. Falta. Galerinha, quem já está aí, nós temos o Student Book para terminar. Abrem ele para mim lá na página. Vamos voltar rapidinho na página 73, 73. Yes, Eu teacher. já fiz ela, tá? É só para a gente voltar, para a gente dar continuidade a partir daí. Mas nós já fizemos essa página. Bom Yes. dia. Good morning, honey. 73, galerinha. Só para a Teacher. gente dar continuidade. Ei, honey. Good Teacher. morning. Oi. Hoje meu passarinho morreu. Oh, I'm sorry, honey. A calopsita que você sempre fala dela? Ué, morreu de quê? Acho que eu morreu doente, não sei. O legal é que eu vou ganhar outra hoje. Ai, que dó, eu sinto muito. Dias. Ô, tia, a Lívia ainda tá grande? A Lívia? Ah, tá, calma aí, deixa eu cancelar ela pra mim. Cancelei. Como assim a grande? A tela grande, porque eu coloquei ela em tela grande para eu ver ela de pra eu ver a atividade que ela estava mostrando. Meus amores, a Titi já vai começar. Estamos em 22, contando comigo. Tem alguns alunos ainda que não chegaram, mas assim que chegarem, a Titi vai aceitando aqui. On page 73, Casagrande, good morning. Calma aí que o Martin chegou.
Lá na página 73, na aula passada, nós começamos a conversar sobre as desabilidades que algumas pessoas têm. Oi. E alguns recursos, hello Martins, e alguns recursos que eles usam para facilitar, to facilitate their lives, right? Para ser mais exata, tia, para deixar a vida deles normais, como de qualquer pessoa. Exactly, exatamente. Então, deixa só a Tita voltar aqui, porque nós iremos aprender um pouquinho, tá, galera? About these, these tools, essas ferramentas. Remember that they have here the guide dog, the tactile pavements, the cane and the braille. Todos esses aqui são usados para que tipo de pessoa, galera? Blind people. We call these blind people, okay? Essa que nós chamamos de blind people. Deixa eu só ver se... Ah, não chegou ninguém, não. Então, nós fizemos essas atividades. E aí, nós iremos passar para 74. 74. Essa 74 aqui, nós não iremos fazer. Por quê? Eu quero que vocês escrevam o seguinte, porque vai ficar assim, nossa, uma folha em branco sem fazer. Vocês vão colocar atividade, deixa eu colocar com letra maiúscula. Atividade na folha, tia? Atividade do portfólio, no portfólio. Vocês vão escrever isso para entender que a gente não fez ela aqui, porque essa é a atividade que vocês têm aí no portfólio, que vocês receberam para fazer essa semana. A atividade da teacher é na sexta-feira, tá? Então, vocês assim, ah, teacher, eu posso adiantar? Claro, né, galera? Quem quiser adiantar e tal. A atividade de vocês, essa daqui, por que a gente não vai fazer essa, teacher? A gente vai fazer no portfólio? Porque eu fiz uma modificação. Essa daqui é como se a gente estivesse na escola, ó. A gente usa o local na escola, a gente usa o bebedouro e essas coisas. Então, a Titia fez uma modificação. Como é que é essa atividade no portfólio? Vocês receberam um informativo, tem a parte inglês, mas tem a parte português. E vocês vão criar um vídeo, vocês vão fazer um vídeo. Alguém pode... lembra quando vocês fizeram aquela atividade do socioemocional? Que vocês tinham que falar sobre o que vocês fazem? Então, é mais ou menos isso. Vocês vão gravar um vídeo e aí vocês têm uma tabela onde vocês têm que responder se vocês conseguem yes, I can, ou se vocês não conseguem executar aquela atividade. Me dá um exemplo aí, Lívia. Ei, galera, tem gente com o microfone ligado. Me dá um exemplo aí, Lívia, na tabela. A primeira aí. Can you walk in the house to your room? Isso. Aí a pergunta é, can you walk in your house and find your own room? Tem a tradução da pergunta, tá? Ele tá perguntando, vocês irão estar com os olhos vendados. Então vocês têm que arranjar alguma coisa. Exatamente. Então, vocês irão cobrir os olhos. Ou, Titi, eu posso pegar um pano? Posso pegar aquele negocinho de tampa-olho? O que vocês tiverem para tampar? E vocês vão fingir, vocês vão imaginar que vocês são cegos. Então, vocês não podem estar com o olho aberto, tá? Vocês vão fingir que vocês são cegos e vocês irão andar pela casa e ver se você, né, pede alguém para te colocar num lugar mais distante e ver se você consegue achar o seu próprio quarto. Isso daí pode ser vocês fazendo isso em vídeo, entendeu? É legal. Aí você mesmo pode fazer a pergunta. Can you walk in your house and find your own room? Aí você vai e faz a filmagem você tentando achar. Se você conseguir, você vai responder, yes, I can. Se você não conseguir, você vai responder, no, I can't. Yes. E assim você vai fazendo com os outros também. Entendeu? Os outros também, você vai fazer essa atividade. Tudo teacher, fazendo em vídeo. Oi, Ayala. Oi, Ayala, e depois Heitor.
O vídeo tem, tipo, pode fazer quantos minutos quiser para fazer todas essas atividades ou tem um tempo mesmo que tem que fazer? Não, não precisa ser um vídeo longo, uns 3 minutos eu acho que pode ser o máximo. Vamos supor, você faz a primeira, dá um pause, depois volta e faz a segunda. Porque tem umas que são bem rapidinhos, entendeu? Ah, entendi. Mas o interessante, galera, só um minutinho que o Heitor queria falar. Eu vou sair daqui para ver vocês melhores. Rapidinho, Heitor. O interessante é que vocês mostrem no vídeo vocês tentando fazer a atividade. Porque, tipo assim, você só pergunta. Tampando o olho? Fazer, com os olhos vendados. Vocês têm que colocar. Eu não vou conseguir botar uma chave na porta com o olho vendado. Então, mas esse que é o interessante. Será que você consegue ou não? Você tem que tentar. Então, o interessante no vídeo é vocês fazendo atividade, mostrando vocês tentando fazer. Tá? E lembre que a resposta não é sim nem não. A resposta é yes, I can. No, I can. Mas não tem tá? Botar se chave na porta no, nessa atividade. Isso. Aí se tiver mamãe ou papai ou irmão que fala, pode falar a pergunta em inglês para você, você também pode utilizar o papai, mamãe ou irmão. Livinha dá para usar o irmão, o pai também de Livinha. A Yala dá para usar a irmã mais velha. O João Vitor Pandolfo dá para usar também os irmãos. Quem tem irmãos que falam, que já falam inglês aí, dá para utilizar. Tá? Tia. Entenderam? Se não tiver. Tia, se não tiver. Tá, Tia. Só um minuto. E se não tiver? O Heitor tem a Bruna. E se não tiver, Tite, alguém para fazer a pergunta? Você mesmo faz a pergunta. Oi, você dia, mesmo. Eu faço você faz assim, como se isso, eu sei. Oi, fala, Heitor. Fala, Heitor. Deixa o Heitor falar primeiro, depois o Martins. Só que para mim é meio fácil, porque eu faço tanta coisa aqui em casa. Olha, que eu já... Tipo, se me pedirem daqui do quarto para ir lá embaixo fechar uma porta, praticamente eu vou conseguir, porque eu já me lembro aonde é a minha porta. A porta sim, mas aí você vai tentar, vamos supor, seus pais ou sua irmã vai te colocar em um ponto, vai te rodar e aí vai mandar você ir. Lembram, gente, que é com os olhos vendados. Vocês vão fingir que vocês são cegos. Fala, Martins. Martins, depois Pandolfi, tá? Ô, tia, eu tava andando aqui pela casa do senhor. Aham. Uhum. Ô, tia, eu vou colocar o casaco ao contrário. Pode ser também. A forma como vocês vão cobrir o olho de vocês, a Tietchan não tem problema. Deixa o Pandolfo falar, galerinha. Pandolfo. Tietchan, eu vou sair rapidinho aqui, tá? Quem tá falando comigo? A Yala. Ah, tá bom, Yala. Fala, Pandolfo. É obrigatório fazer o vídeo? Ah, é porque a atividade de inglês dessa semana do portfólio é o vídeo. Tá, Pandolfi? A gente não fez o worksheet para vocês essa semana, porque a gente quis trabalhar a habilidade de speaking, né? Que é de vocês falarem um pouco, porque não, só escrever, né? Então a gente quis trabalhar um pouquinho essa habilidade do speaking. Tá bom, galerinha? Então a gente já fez uma explicação, mas eu estarei enviando um vídeo para os pais de vocês, fazendo uma nova explicação para eles entenderem como se fazer. Mas aí você já tem uma noção, tá? Lembra do vídeo que vocês fizeram, que vocês arrasaram no vídeo do sócio emocional que vocês fizeram lá. Vocês arrasaram nos vídeos, tá? Então eu tenho certeza que vocês são capazes. Aí, galerinha. Oi, Mari. A gente pode fazer, tipo assim, se a gente tem mão, a gente pode fazer com nossos mãos, mas eles falando inglês? Sim, pode utilizar sim, tá? Aproveitam aí e utilizam. Nossa colega Sofia, a Tietchan vai te dar falta se você não ligar a sua câmera. Tia. Pode falar, Gui. Enquanto você tava falando, eu tentei escrever fácil na folha e... Nem ficou tão bom, nem ficou tão ruim. De olho vendado, hein? De olho fechado. Tá ok.
Então vamos lá, galerinha. Ô, Sofia, liga a câmera para mim, por favor. Vou tentar fazer um bonequinho. Então vamos lá agora. Obrigada. Aí, galera, na page, olha que legal. On page 75, na página 75, nós temos na activity number 4, the question. Can you identify the two names in Braille? Nós temos dois nomes aqui que estão escritos em Braille. Vocês precisam identificar qual é o nome dessas pessoas. Mas, teacher, eu não tenho ideia. Ok. A teacher vai parar de compartilhar essa folha. E o que, que vocês vão fazer? A teacher vai compartilhar o Braille, o alfabeto em Braille para vocês. Olha ele aqui. Vocês estão conseguem ver ele aqui? Então, ó, this is letter A, this is letter B, C, D, e assim vai até o Z. Olhem! Tentam procurar, tentam achar para vocês descobrirem o nome dessas duas crianças que estão na number 4. Na activity number 5, vocês irão fazer o nome de vocês em Braille. Então, vou escrever João Vitor. João Vitor vai olhar como é que se escreve João Vitor em Braille. E vai escrever na number 5. A number 4, vocês vão descobrir os nomes. Na number 5, você vai fazer o seu nome. Tita pode dar o quê? 5 minutinhos? Sim. Eu acho que 5 minutes, ok. Teacher. Oi, pode falar. A gente vai usar, você vai compartilhar a tela ou a gente vai ter que descobrir aqui? Não, eu não vou compartilhar a folha, a página do livro, não. Eu tô compartilhando o alfabeto. Você tá vendo o alfabeto em Braille, não? Então você vai deixar aí? Vou deixar aqui para vocês verem. Ah, isso, agora eu vou deixar ela... mais. Ah, sim, vou deixar ela com... Oi! Eu não tô entendendo, porque na primeira questão, a 4... Manamos e Braille. Aí tem já tem quadrado pintado. O que, que a gente vai fazer no resto? Você vai descobrir qual é o nome da pessoa. Você vai procurar. Igual o primeiro aí. São três fileirinhas pintadas. Ah, é a letra L, ó. Aí você vai escrever embaixo na linha a letra L. Você vai descobrir o nome que tá escrito aí, Heitor. Não é para pintar nada, não. Você vai descobrir o nome. É que página mesmo, tia? Página 75. Titia Emília, eu tenho mais. Eu consegui. Tá bom. Não fala não o nome, tá? Vamos deixar o pessoal tentar. Fala, Emília, qual é a dúvida? A minha dúvida é, na primeira, a 4 da vermelha, tem três pontinhos, depois tem vários. A gente vai descobrir a letra de cada um. E vamos escrever o nome embaixo. Exatamente, é isso aí. Aí eu coloquei o alfabeto aqui para vocês entenderem. Ó. Você tem que olhar, procurar o alfabeto. Aí quem terminar, vai fazer faz o nome seu, number 5. Ô dó, gente, o Matheus tá no celular, aí fica tudo pequenininho. Ô tia, tem uma letra que não tem aí, por causa que eu já revirei esse negócio aí, eu não acho essa letra. Ah, não, tem todas aí. Qual? Eu também. Aqui, da letra 4, eu tô na última, não tô conseguindo achar. Você tem, a... Teacher. Olha ela aqui, ó. Ah, tá. Tá vendo? Vocês não... Já consegui a primeira. Aí faz a segunda, Heitor. Eu também descobri a primeira. O do menino... Desculpa, fala de novo. O embaixo é para fazer do menino? É, embaixo. Vocês vão fazer a number 4, depois vão fazer a number 5, galerinha. Normal. Descubra o primeiro nome, descubra o segundo nome. Finalmente eu achei a letra. Eu tinha revirado esse negócio. Tá ok, aí tá ok, Laila. Ô tia, eu botei as letras embaixo do quadradinho, tá? Sim, sim, sem problema. Pandol, você quer falar comigo? Oi, tia, eu já fiz meu nome. E já fez a number 4 também? Sim, eu fiz tudo.
Ok, congratulations, isso daí. Show. Ô, tio, eu também tô no meu nome. Tá bom, eu também já falei. Até o teu, ó, o João Vitor, que tem nome, o João Vitor, o João Pedro, todos que tem, João Pedro, acabei, João Paulo. Tem, aí que é um pouquinho, lindo. Maria Fernanda tem um nome enorme. Vai ter que escrever o nome todinho, Maria Fernanda. Tia. Oi. Ok, boa noite, galera. Eu quero ouvir Maria Fernanda. Fala, Maria Fernanda, não estou te ouvindo, não. A 4, aqui, um que está de azul, eu não consigo achar essa última letra. Vou mostrar para você. Essa daqui, ó. Tia, não vai caber o nome da Maria Fernanda aqui. Eu acho que não cabe, não. Coloca só Fernanda, Maria. Eu acho que não cabe mesmo, não, da Maria Fernanda. Com a sua tia, o do menino não... Fernanda! Oi, do menino? É. Mas vocês estão demais, hein? Falta de paciência. Procura direito. Olha aqui, ó. Eu também estava procurando essa letra faz um tempinho. Tá bem. Tá bom. Quem terminou, espera só um pouquinho que a gente tem outras atividades, tá? Teacher. Oi, quem tá me chamando? Eu já ouvi teu ponto, só que todo mundo, quando eu falar, começa a falar. É, mas faz o seguinte pra teacher. Faz aquele negocinho de levantar a mão. Faz aquele negocinho de levantar. Como que eu coloco o assento em braille? Não, eu acho que não tem. Théo, eu acho que não tem. Pode falar, Pandolfi. Time Kinect. Space. Pandolfi, galera. Pandolfi. Fala, Pandolfi. É porque meu nome é igual do João Vitor. Do João Paulo. Tem o tio no João. No A. Então... Aí não tem. Eu não sei como é que é com acento. Aí deixa sem acento. Deixa normal. Tia Emília. A Tia não sabe com o acento, não. Fala. Fala, Mariana. Eu não entendi a 5. Você vai fazer seu nome. A 5 você vai fazer seu nome. Mariana. Só que você vai fazer em braille. Você vai fazer o contrário. É livros na braille, meu filho. É. Fala, Davi. Oi. Não é nada, não. Eu só tava me mostrando o nome dele. Ah, tá bom. Oi. Tem uma linha debaixo da letra 5 e eu quero fazer ela. Matheus, é o seu nome. Você vai escrever seu nome. Matheus. Aí em cima você vai pintar as bolinhas de acordo com o seu nome. Ô, tia! Ô, tia. Oi, João Paulo. Ei, gente, calma aí. Ei, terceiro ano? Só um minutinho. Terceiro ano? Terceiro ano, tem microfone ligado sem necessidade. Tem negócio ligado sem necessidade. Fala, Ferraço. Não, é porque eu não tava conseguindo achar a última letra da última da 4. Ah, mas achou? Uhum. Tá ok. Fala, João Paulo. João Paulo. Ô, tia, eu não entendi a 5. A 5 você vai fazer o seu nome, João Paulo. Você vai escrever o seu nome na... Não, mas não é inglês, não. Você vai escrever o seu nome João Paulo. Não, você vai escrever o seu nome João Paulo na linha. E em cima, você vai colocar em braille, do jeito que tá aqui, ó. Você vai procurar o J e vai pintar o J, depois o O. Ó. É o nome, o inglês. O nome da gente não passa pro inglês. É normal o nosso nome. Oi, Davi. João Paulo. Bota aí seu nome. Fala, Davi. João Paulo, desliga o microfone. Espaço. Oi, Davi. Tem espaço? Oi, Davi. Não, é só Davi. Você vai escrever? Você vai escrever só Davi. Ah, então já acabei. Só pra ver. Fala, Heitor. Você tem que bloquear o negócio de riscar. Por quê? Alguém riscou? Não, porque tá
aberto aqui. Obrigado. Tá, já bloqueei. Obrigada. Posso corrigir, galera? Aqui. Não! Oi, Nicole. O melhor é que o meu nome já é americano. É verdade, Nicole. Nicole. Teacher. Oi, Matheus. I'm finished. Ok, honey, all right. Espera só um pouquinho. Achei muito interessante. Oi. Não dá para colocar meu nome inteiro. Eu falei para colocar só Fernanda, Maria. Eu falei Fernanda, coloca só Fernanda. Ou só Maria. Não. Ou só Maria, você escolhe. Já fez João Paulo o seu nome em Braille? João Paulo, já fez o seu nome em Braille? Ou já pintou as bolinhas? Casa Grande, ok, Casa Grande? Tia. Só um minuto, gente. Casa Grande, estou te fazendo uma pergunta. Já terminou o seu? Espera. Ah. Pode falar quem está me perguntando. Sofia, se deixar a câmera desligada, a gente vai informar a escola que você não está participando, hein? I finish, teacher. All right. Posso, posso sair daqui, galerinha? Não tá aí, eu acho. Quem? Sofia? Sofia não está participando. Eu não estou achando que ela está participando das minhas aulas, não. A Tietchan pode parar de dividir. Matheus Pavani já terminou. Não, um segundo. Loureiro, ok, Loureiro? Ok. Ok. Vamos lá, galera. Hurry up. Pronto. Ô, tia, eu achei muito interessante o Braille. Uhum. Tem microfones ligados sem necessidade. Onde eu fiz até meu sobrenome, eu escrevi laura.g.simples. Que o S ali é é de Graziotti. Uhum. Oi, tia, como é que coloca tiozinho no A? Não sei, galera. A tia não conhece Braille. Não precisa do acento, deixa só o nome normal. Posso sair daqui para a Titia corrigir a number 4? A number 5 não dá para corrigir porque cada um tem o seu nome, certo? Titia. Oi. Ok, vou sair, tá? Helena, ok, Helena? Conseguiu terminar o nomezinho? Vamos lá, Titia vai sair e me digam para mim. Na activity number 4, what's the girl's name here, guys? Lucy! Lucy! Good job! And what about the boy's name? Sam! Good job, that's Sam! E aqui embaixo era para vocês fazerem o name de vocês. Vocês iam escrever o name e em cada um vocês iam escrever a letra do seu nome. Então eu ia escrever a letra E, M, I, L, I, A. Não vou fazer o meu não, tá? É só para vocês entenderem que era o de vocês. Posso continuar? Sou Lucy and Sam. Good job, guys. Vamos lá. The next activity now, we are going to talk a little bit. Oh, meu Deus, calma aí. Agora passou demais. Ok, that's it. Na activity number, on page 76, we are going to talk about other disability. A gente vai falar sobre outra disabilidade. The people that can't hear. São as pessoas que não conseguem ouvir. Como é que a gente chama as pessoas que a gente não consegue ouvir? Que não consegue ouvir. Can't hear. Isso, mas como é que a gente fala em português? Como é que a gente chama essas pessoas? Surdas. Surdas. Nós chamamos elas de surdas. But in English we say deaf.
Repeat. Death. Death. Deaf are people who can't hear. E vocês sabem que a maioria das pessoas que nascem deaf, elas também can't speak. Elas também não conseguem falar, porque se elas não ouvem, elas não aprendem a falar. Então a gente fala. Oh, teacher, mas ela não consegue falar. Mas não. Sim, mas futuramente. Ei, eu estou falando. Futuramente, se eles usam um aparelho para escutar, eles vão aprender. Mas aquela pessoa que tem perca total de ouvir, ela não consegue falar com a boca. Ela vai conseguir falar em outras formas, certo? Que nós chamamos de signal language, que são as línguas dos sinais, que é a Libra, né? Que a Ferraço falou aula passada. Então, vamos responder essas perguntas aqui juntas, tá? Juntos, tá? Vamos lá. Number 7. Look at the photo of the brother and sister. What are they doing? O que vocês acham que eles estão fazendo? Letter A. Playing a game? Eles estão jogando? Falando. Speaking sign language. Eles estão falando a língua dos sinais. Qual é? A ou B? B. Então vocês marcam a letter B. Marquem a letter B aí. Muito bem. Eu já fiz essa atividade. Tá ótimo. Então vamos lá. Number 8. People who speak sign language can't see or hear well. O que eles não conseguem fazer direito? Hear, a letter B. Eles não conseguem ouvir, hear. Good job. Então, vocês vão fazer essas duas aí. A number 7, number 8. 1, 2, 3, 4. Ok? Titia, pode seguir? A gente vai fazer de baixo? Vamos fazer agora. Nós temos tempo ainda. Activity number 9. They say, write the words and phrases under the correct sign. Nós temos aí, calma aí rapidinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, tá certo. Nós temos aqui, hello, no, you're welcome, thank you, yes, please, goodbye, and sorry. Nós temos essas palavrinhas e aqui nós temos o sign language, como elas são faladas na língua dos sinais. A Titia, o que a Titia vai fazer? Para facilitar vocês, só um minutinho que a Sofia tá saindo e entrando. Para facilitar vocês, a Titia vai dar dicas para vocês e vocês vão tentar colocar de acordo com do jeito que a Titia tá fazendo. Então eu vou parar de dividir e vocês vão escrever embaixo de cada movimento uma dessas palavrinhas. Combinado? Vou parar de dividir aqui. E vocês irão me ver grande. Deixa a Titia colocar eu em spotlight. Teacher. Oi, Laila. Pode consultar o livro? Laila, eu acabei de falar que... A pessoa que tá falando aí, eu acabei de falar que eu vou dar sinais. Eu vou fazer gestos. Eu sei. Vou lá. Vamos lá. Sim, é porque ela saiu. Ela tá com problema na internet. Eu percebi. Vamos lá, galerinha. A primeira palavra que a Titia vai falar é o hello. Ó, olha o que a Titia tá fazendo, ó. Calma aí, deixa só a Sofia entrar. Hello, ó. Hello. Procura a imagem onde vocês acham que é o hello. Hello. Achei, tia. Então, achei. Escrevam aí. Tia. Hello. Emília. Oi, Mariana. Pode deixar pra lá. Hello. Você, a gente começou a fazer agora? É, eu tô fazendo gestos, Davi. Vê aonde que tem esse gesto. Aí você vai escrever a palavra hello, Davi. Hello. Próxima, no. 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 Achei. Pronto. No. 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 Tia, você tá... Ah, voltou. No. Posso ir pra próxima?
Não. Não, a minha internet, vocês tinham ficado preto para mim. No, no. No. Hello, no. No. Próxima. You're welcome. You're welcome. You're welcome. Oh, my hand. You're welcome. Achei. Achei. You're welcome. You. You. You're welcome. Essa palavra é um pouquinho maior. You're welcome. Próxima. Oi. Tia. Oi. O M do welcome, que termina com M, o E, é, eu tive que botar embaixo, mas deu. Não tem importância não, galera. Vamos lá. Thank you. E Sofia, gente. Thank you. Thank you. Thank you. Achei. Thank you. Thank you. Next. Yes. Yes. O yes faz sentido, né? Yes. Ô, tia, peraí que eu tô no welcome ainda, peraí. Ixi, já tô no yes, já pulei o thank you. Ixi, galera, rapidez aí. Não escreve a palavra toda, escreve só o começo, depois você termina. Yes, tô no yes. Peraí. Vamos lá. Yes. Esse é o escritório. Yes. Agora como é que é? Thank you. É, mas eu tô no yes, eu tô no yes. Eu não tô no thank you mais não, eu tô no yes. Depois você pega as respostas. Yes. Próxima. Please. Please. Achei. Please. Please. Tia, tô quase acabando. Please. Só falta duas. Please. Ok, please. Goodbye. Agora. Goodbye. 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 Tem sentido goodbye. Esse, né, teacher? O goodbye faz sentido também. Goodbye. Bye. Goodbye. E a última, sorry. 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 Look at my hand. Minhas mãos estão fechadas. Sorry. Sorry. Nós temos alguns minutinhos só, então, para não atrasar, vamos escrever as palavrinhas aí. Digam para a teacher na primeira imagem, what is the word? Hello. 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 Next. Goodbye. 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 Next. Please. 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 Next. You're welcome. Calma aí que eu escrevi errado aqui. You're welcome. Next. Yes. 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 Next. Sorry. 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 Next. No. And next. Thank you. Thank you. Arrasaram, galera. Congratulations. É isso aí, ó. Congratulations. Great job, guys.
Ok, Pavani? Espera aí que eu tô no tempo agora. Não, eu vou esperar. Helena, ok? Quem é essa pessoa que tá preta, com a imagem toda preta? Teacher. Oi, teacher. Gui. Oi, Gui. Acertei quase tudo. Só o please e o sorry que eu confundi. É, mas você tá vendo? Olha a diferença da mão deles, ó. A mão deles e o formato como vai é diferente. O please vai para baixo, o sorry vai para cima. Então, ó, ó, ó. E o please vai para baixo, please, ó. O movimento da mão é para baixo. Vocês estão pretas para mim. É, você também tá preta para mim, eu acho. Ô, teacher. Oi. A gente tem que passar para outra aula. Quem terminou, deu 10h30, pode ir. Quem terminou, pode ir. Teacher. Bye, bye. See you tomorrow. See you on Thursday. Bye, bye. Bye, bye. Bye, bye. Bye, bye, teacher. Bye. Quem terminou, pode sair ainda. A teacher vai ficar aqui porque tem gente copiando ainda, tá bom? Bye, bye. Bye, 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 bye. Bye, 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 bye. Bye, bye. Ué, todo mundo já saiu? Maria Fernanda, Alice. Alice, terminou, Alice? Tá bom, então. Bye. Maria Fernanda, ok, Maria Fernanda? Bye.